うなずくことはできます。ちょっと聞こえてる。いいかな。意識しましょう。帰りたくないので、俺たちも出て帰らそうと。ダメやった。あれ？よかった。あ。大丈夫？うん？よかった。社長もする？したいんですけどね。ただ、俺は透明じゃないといけない。あ、透明。ヘルパーの時さ、ヘルパーたちの時には、赤、やめて。赤はなし。赤、赤。できたら本当に肌色とか近い、静かな。ヘルパーの場合は。うん、たまにヘルパー来るでしょ？うん。やってくれって。はい、ちょっと。自分で選んでもらったの。僕はちょっともうお願いしたいんだけど、うん、地味な色にしよう。地味な色ね。あ、人と触る。うん。ここは別にね、みんな自由やから。うん。うん、派手な色。赤とかはダメって。ヘルパーは？ヘルパーだけ。大丈夫大丈夫。大丈夫。ヘルパーだけ。自分で気に入る。ああ、何で？はい、うん、やらしいなこれ、
時に行くんだ。私6時。負けた。かわいい、かわいい、かおはようございます。あ、マサさんのところに私のカバン置いてある。どけて。カバン置いてある。あ、ボーサであったのさ、カデル。カニある？あ、カデルだ、だ、マフネタ、bem no meio、マサ、você vai ter que empurrar aí, tá com pra passar。紫すごい綺麗。綺麗。紫綺麗。可愛い。Quente, né? Tá quente, né? Hã? Calor. Calor tá quente. Já tá meio nublado, né? Tá? Nossa, como tá quente hoje. Ontem também tava muito quente. Nossa, ontem tá quente, vai. Pior que lá em casa, lá em cima não tem ar. Nossa, e pra dormir? Quase que nós dormimos no chão da sala, mas aí depois deu uma refrescada. Ah, não colocou ar ainda? Não pôs ainda. 16 mil o cara pediu pra instalar. Só pra instalar? E o meu ar é velho, velho, quem velho. Que é o Mário? Não, o Cada. O Mário pediu... O Mário é muito carinho. Quanto que o Mário pediu? 20? Você é a de Suzuka? É. Ah, é um baixinho? É. Ah, então ele que instalou do meu sobrinho. Bonzinho ele. Eita, eu perdi o telefone dele. Eu tenho aí. Você passa pra mim que eu vou mudar o meu. Muito bonzinho. Você acredita que no dia que ele foi lá em casa, ele fez o ar, aí o ar era muito velho, né? Aí meu marido tinha instalado errado na parede errada, ele trocou tudo, na maior boa vontade. Aí na hora de ir embora, ele perguntou assim pra minha menina, sua cama tá mole? Porque na hora de virar, a cama dela tava muito mole. Ela falou, tá, meu pai vai comprar outra pra mim, mas não tem dinheiro ainda. Aí ele falou, você quer que o tio arruma pra você? Aí chamou eu.
Ele falou, posso arrumar a cama dela, que a cama dela tá mole. Tava... só apertar. Não, não dava mais pra apertar, porque o Danilo, ela era grande, ela era alta, o Danilo cortou a perna. Ela tava dando jogo nela, sabe? Aí ele pegou duas chapinhas de ferro que ele tinha e parafusou por dentro. E que beleza que ficou. Lembra que essa maquininha de parafusar agora não é beleza. Aí parafusou a cama dela, ficou firme a cama dela. Nossa, quase morreu de alegria. Muito bonzinho ele. É esse daí mesmo. O cara, gostou? Se eu não me engano, ele faz sou gay. É? É. E aí, nas horas vagas, final de semana, ele mexe com arte. Nossa, muito bonzinho. Gostou do telefone dele. Mais barato. Meu sobrinho comprou um ar dele. Nossa, bom ar. Bom. É. Gostei. E ele, na... meu sobrinho tinha acabado de chegar. E ele parcelou em duas vezes. Olha só que beleza. Um ar, não. Um ar antes era bom pra trabalhar com ele. Agora tá difícil. Ah, eu gostei dele, viu? Desse Okada. Aí ele instalou do meu sobrinho, aí depois mudou do lado lá o mineiro. Aí já passou pra ele também, ele já... Instalou também. Comprou o ar e instalou dele. Nossa, que beleza. Ele é de Suzuka, assim, ó. Ah, esse é ele mesmo. O meu tá instalado assim. Ah. E o certo é o cano, né? Isso. Do fio do lado. Exatamente o que tinha acontecido na minha casa, eu achei. O meu tá embaixo. Ah, aí no ar não chega, o gás não chega não, até o ar. Não, esfriar é normal. Sabe o que acontece? Ah. Pelo vão da parede lá, uma vez entrou um fio da puta no rato. Não acredito. É? É assim mesmo. E eu tenho medo de rato que... Ah, tá louco. Nossa. O problema do rato é que você não acha ele em casa, né? Então, aí... Conforme você vai querer tampar o furo em volta, você vai mexer no ar, a borracha vai sair. Ele faz isso então, pra você. Então eu quero que tire e coloque do lado. Ele faz isso pra você. Sabe o que, que tinha acontecido com nós? O Danilo pôs o ar no meio da parede, né? Pra sair na porta pra pegar na cozinha. Quiser aproveitar, da viada, né? Sim, ainda então a mangueira ficou esticada assim, né? E o ar parou de funcionar. Quando o Danilo... Quando, aí eu liguei pra ele. Porque o ar tava estragado. Quando ele podia ter falado pra mim, realmente, seu ar tá estragado, você vai ter que comprar outro. É. Na verdade, foi pra isso que nós chamamos ele. Aí ele olhou e falou, sabe o que, que aconteceu? O cano tá vindo pra cá, o gás não chega aqui. Por isso que você tá achando que ele não tá funcionando. Ele tá funcionando sim. Aí ele falou, se você trocar de lugar, e o outro tá sujo. Ele era velho, já tinha vindo uma casa velha. Ele tá sujo. É só limpar. Eu comprava aquele spray. É. Pra mim passar no meu. Agora no verão usa muito. Muito. Aí ele falou pro Danilo, não, é só limpar e trocar o lugar. Não, não... depois você puder passar honesto. No meu. Acho que já tá ali no meu telefone. Já te dou. Achei ele honesto, viu? Hoje já xingou também. Hã? Hoje já xingou aqui também. Ah, pegou aquela outra mulher aí, ó. Será que vem sempre aí buscar a menina lá, né, pra andar? Hã? Não vou falar o nome. Sei quem, brasileira? Isso. Sei quem que é, carrinho azul. Isso. Hã? Mas... chegou, já chamou ela pra ir embora. E eu acho que ele já chegou e pegou nela, né? E doeu. Ela começou a gritar de dor, né? Aí o pau comeu mesmo. Nossa, ela falou um monte. Essa daqui falou? É. Verdade. Aí já ligou pro homem já e... E a outra? A outra ficou meio quieta aí, né? Depois falando pra ela, né? Que não tinha feito nada. E ela falando. É que a outra dá uma judiada... Assim, ela é muito boa pra ela.
cozinha pra ela, cuida dela. Mas tem hora, na hora de pegar ela, dá uma com raiva, ela sabe? Pegou, dá uma ela juntada. Pegou, né? Então ela machucou, né? Mas foi, e não foi embora, não. Ficou aí. Nossa. E tu foi? Isso foi. Oi. Oi, né? プロ専門なやつかも。そうそうそうそう。レモン、あなたにいるレモン汁？1000円これ。あ、これ違う、レモン。レモン汁じゃない。え？おい。難しいな。これ高いな。これ高い。ありがとうございます。はい。写真撮ろう。O seu sogro foi pro Brasil esse tempo atrás? Não foi, não. Foi na pessoa que eu estava lá na casa. Não, vou continuar. Ah, faz um tempinho já. Conversando. Ah, só até a câmera toda. Será que ele tinha ido pro Brasil? Foi internet, não é?